para mais um vídeo. É com o vídeo. Natal, com Natal de vídeo. É, os presentes de Natal de Batman Neto, estamos aqui. Não, hoje vídeo Natal, vídeo de Natal. É o vídeo de Natal, porque o Natal foi ontem, né? Não, hoje é o Natal. E a gente vai mostrar aqui os seus presentes para a galera de ver. É, tá vendo aqui, aqui, isso daqui tá tudo vazio. A gente vai colocar tudo aqui. É, tá cheio de coisa. O que você quer mostrar primeiro? O que tá isso aqui? O livro. Ah, pra falar em livro, vou pegar uma coisa pra vocês verem. Vai mostrando aí. Aqui, ó. O livrinho. Que tem. Aqui é o livrinho. Que pode... pintar, desenhar, fazer um monte de coisa legal. E se vocês quiserem também comprar, é só irem para os meus avós. Tá bom, Fabinho Metal tá trazendo uma coisa especial. Olha o livro das atividades, ó. Vira! Aqui. Aqui é contra capa. É. Presente número 1. Aqui, ó. Vou falar em livro. Lembrando dos nossos 3 livros, ó, para vocês comprarem lá no Clube de Autores. E a gente também tem camisas deles. Ah, é, a camisa dos livros. Vai mostrar aí o livro. Viu? A gente, a camisa do livro, dos 3 livros da gente. É, eu também tenho uma. Quem não viu ainda, assiste os vídeos também. Das historinhas sendo contadas por Batman Neto. E quem gosta de ler, ó, tem esse livro aqui que é meu, ó. 700 páginas de histórias de Fabiano Metal, da época juventude. Quem quiser, tá aí no Clube de Autores também, por apenas 80 e poucos reais. Deixa eu ver qual é o peso. É muito pesado. Quase aguenta só com uma mão. Mas é pesado. É. Agora, o segundo vai ser o Spinner. O Spinner? É, ó aqui. O Spinner mágico de ouro de Papai Noel. É, que ele me deu, mas só que ele não me deu nem o que queria. Mas você não tinha pedido o Spinner de metal? Eu ia mostrar ali. Não, não. E aqui? Isso daqui gira. Isso daqui gira. E é o que dá pra fazer? Eu vou ficar fazendo isso. Eu já aprendi uma coisa nova. É só tirar aqui o spinner no polegar. Ah, tá, aquele negócio de segurar, né? É. Vocês conseguem fazer isso? Maneiro, né? Spinner de ouro de Papai Noel. Eu chamo de spinner ouro. Spinner de ouro. Qual o próximo? Ah, o Walter Eck. Nós ganhamos... O Walter Eck. Não coloca no lançado, não. Eu vou mostrar. Walter Eck. Beyblade de... Valtiaori. Quem curte o desenho deve reconhecer o formato. Vou botar uma rodada? Não. E agora? Ok. Aqui? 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 Ah. A gente já mostrou! Esse aqui? A gente já mostrou em um vídeo. Foi o vídeo passado. É, esse aqui na verdade vieram antes. Que a gente comprou na rua. Acho que é interessante mostrar eles. É porque eles ganharam irmãozinhos de Papai Noel. Mas só que menos desse e desse. Olha que fofo, gente. Tá. Ah, tá aqui dentro. Você esconder ele aqui dentro. Aqui. Olha o cabeçudo. O cabeçudinho. Cabeçudo, cabeçudinho. Cabeçudo, cabeçudinho. Uhul! Ah, tá aqui, ó. O Lobouriço Grande. E o Sonic pequenininho. O Eggman. As duas meninas
M. E como é o nome da outra? Chique. Estique. Estique? Estique. Ah, teus. Teus grandão, teus pequenininho. Eu gosto mais da miniatura. Você gostou da mais da miniatura, foi? É, porque tem dois rabos em vez de três. Ó, três, três, dois. Ah, entendi. O que mais? Imaginext. Que você não conhece, é uma série de jogos e brinquedos que não funcionam às vezes. Não funcionou agora. E aqui é o Coringuinha de Férias. É Coringa de Férias. É. Tá parecendo um sapato Sonic. Ah, é? É, meu. Meu dobrado. Aqui. O Coringa de Férias. É. E aqui, ó. Uhul. Arlequina. Essa arlequina. É a tira aqui, ó. Toim. Toim. Foi bem em direção, pessoal. Tem esse aqui também, ó. Que é da mesma série. Aqui. Um coisinha do botão. Deixa eu mostrar o Mutano. Mutano, do Jovens Titãs. Aqui, gorila. É, aqui é o Mutano transformado em gorila. É. Ele vira qualquer bicho que ele quiser. Tom. E falta só, ó, uma roupa de bombeiros de Lego. A outra. A outra? A mesma coisa. E aqui, é claro, está vazia. Porque nós já montamos aqui, ó. Tem aqui o carrinho. Carrinho mais fofinho. É o outro carrinho. Tem aqui os bombeirinhos. Os dois bombeiros. Esse aqui tá sentado aqui, uma boa. E esse é o corpo de bombeiros. Todo montado. Até que não foi difícil montar, não é isso? Você achou difícil montar? Aham, teve umas pecinhas aqui que foi uma a uma, né? Ah, é verdade. Aqui, ó. Aqui é a coluna de ferramentas. É. Muito legal. E esses foram os presentes de Natal que você ganhou hoje, não foi, Batman Neto? Fui. Teve roupa também. É, teve. Teve roupa. O que mais você vai dizer pro povo hoje? Muito obrigada por assistir esse vídeo. E não se esqueça de se inscrever, compartilhar o vídeo. É claro, tem que lembrar, se inscreva no canal. Tem que se inscrever no canal. Você agora disse três vezes. Se inscreva no canal, quarta vez. Porque quando a gente chegar a 100 mil inscritos, a gente vai ganhar a nossa placa de prata. É, e a gente vai fazer spinners. E depois a gente vai... deixa pra lá. Continua falando. É porque eu ia dizer. Depois a gente ia fazer uma fake jogo do sonho. Ah, não, eu já fiz muitos jogos do Sonic. A gente só fez um vídeo. Tá. Não esqueça de colocar nos comentários se você está gostando dos vídeos. Cada tema dos vídeos. E... quer dizer, o próximo Natal do Sonic é Zé. Ah, tá. Sonic é Zé? Acho que o Papai Noel não vai querer dar Sonic é Zé, não. Que é muito, muito obscuro. Todo sangrento. É, não é muito legal, não. Se comportem aí, todo mundo, e até o próximo vídeo. Valeu, tchau, tchau. Tchau, tchau.